Não. You okay?
hoje, velho. Puta que lá merda, hein? Dá vontade de ir atrás do cara e dar um tapa na orelha, não dá? Caralho! Puta que o pariu, mano! Um dia, uma noite boa, não tá tão frio, mas ao mesmo tempo não tá tão calor, certo? É bom, eu gosto mais de calor, né, rapaziada, porque fazer umas entreguinhas é melhor, mas tá bom assim, certo, rapaziada? Eita porra! Caralho, moço, puta que pariu, se eu não seguro... É, você tava com a seta ligada, mas não é pra você entrou de uma vez. Você não, você deu seta, mas tá filmado aqui. Tá filmado, eu tô com a câmera ligada aqui, eu vi. Ah, não. Não é assim, ainda eu segurei pra não bater, aí ó. Se eu não seguro, eu me arregaço todinho. Ó. Puta que pariu, acabou a noite, velho. Caraca, o caminhãozinho passou aqui no túnel como? Quase raspando no teto da Sabesp. Ai, ai, ai. Moça, só tira a moto de cima do meu pé. Ai, a moto, a moto, a moto, a moto, ai. Ai, ai. Chama! Vamos lá no correio. Onde você vai? Caralho! Porra, mano! Porra, caralho, viu, mano? Porra, mano! Ai, não deu nem pra sair, mano. E aí, tá bem aí, tá, mano? Tá bom, só uns arranhados, a perna tá doendo, mano. E a perna? Machucou? Também, tá doendo aqui, ó. Machucou, ó, mano? Deixa eu dar assistência aí, nego. Né? Vou levantar, mano, a mão, por favor, aí, mano. Eu vi, mano. Bonita essa MT-03, né? Achei legal.
Porra, brother. Ai, cara. Segura aqui. Machucou, amigão. Caraca, brother. Correndo, brother. Encosta aqui, ó. Caralho. Não, de boa, mano, de boa. Aconteceu nada, a moto zoou aqui, ó, a placa. É uma zoada na placa aqui. Caralho, brother. Na hora. Que susto, brother, você é louco. Tava molhado quando a gente veio? Ai, porra! Ai, ai, porra! Ai, ai, porra! Ai, puta que pariu. Porra, ainda bem que não tem um carro correndo, né? Porque eu tô na terra. Caralho. Ai, mas não tem pessoa no meu não. Que furado, tá filmado, cara? E aí? É pra você ter parado ali. Caralho. Ela chupou. Switch is pointing towards the side, so... Watch, David. Oh, watch it there! What the hell is this? Oh my god! Fucking hell! What the fuck?
God damn it! The fucking shit! Ah, I'm dead! God, man. Shit!
No! Bicho é doido, olha lá, olha lá, olha lá. Eu não vou ir na onda igual ele não. Vai ter que gravar essa desgrama, porque ele é o que mais cai do bonde, viado. Vai, meu oito. Esse desgramado tem viseira, eu não tenho. Tá porra, viado. Suave, é bode, filho. Escorregou, eu vi mexendo o tênis, louco. Rapidão na curva, velho. Nossa, entrei muito rápido, velho. Nossa, né? Puta, que zica, hein, mano. Tranquilo aí, Serfão. Sossegado, valeu mesmo, valeu. Né, mano? O cara tá. Será que ele não tá vendo, mano? Porra, tio! The fuck?
Oh, shit! Woo! Uitkijken, man. Ja, ging net goed. Fucking hell, dude. Oh my god. Holy fuck. Holy fuck. Holy fuck. Tirei o braço, mano. Meu braço, cara. Tirou o braço da minha pé. Tirou o braço da minha pé. Meu Deus, por favor, meu Deus. Mexe não, mexe.
Não, tô ligado. Tô ligado, tô ligado. Chama a ambulância aí, por favor. Calma, mano, vai ficar tudo bem. Deus, por favor. Calma, calma, fica quieto, fica quieto. Vai, papel, manda a viatura aqui, papel. Tá ligando já, amor? Porra, tá demorando, cara. Porra, tá pensando que é brincadeira. Salve, salve, caralho! Vamos, família, vamos entrar aqui à direita. Será que ela vai entrar? Ah, moleque, chave da porra! Cê é louco? É, ué. Cuidado aí. Que mano, geral, galera, vamos acelerar essa bagaça aqui. Vê se me assusta menos, tá? Ó, essa daí você não se dava lá agora, né? Agora tá aqui, ó. Aí, yeah. A galera assustou. Assustou, né? Eu lembro que eu tinha um tímpano.
Nossa, cortar giro parado é ruim, né? É, né? Aí, demorou, é nóis, fi. Tamo junto aí. Valeu, mano. MP não tem hoje, não? Oi? O MP. O que que tem? Ele vai, acho que é amanhã, velho, que eu vou voltar pro canal, sabe? Ele deu uma parada aí. Tamo aqui, rapaziada, na saída da escola, mano. Pode, pode. Não muito, não muito. Rapaziada, fica doida dando uns cortes, mano. E aí, mano? Liga essa XJ aí, cara. Beleza? Suave? Pode, pode. Devagar, devagar. Valeu, gente. Tamo junto, família. Caralho, hein, louco. Rapaziada, é caralho, papo, pilitão, mano. É, o bagulho é monstro, tio. Os caras piram, tio. O bagulho é chave mesmo. E aí, cachorro, suave? Tudo bom, mano? E aí, molecada? Suave? E aí, moleque, da hora? Como é que tá aí? Caralho. Vou chegar aí, certo? Saindo, eu vou te mandar lá. Demorou. Vai fazer? Faz que nós é monstro. Pode ir, pai. Pode encostar lá que é nóis. Valeu, rapaziada. Obrigado aí pelo carinho, hein, mano. Tamo junto. Passar.
Zera pulou, pum! Ai, caralho, o bagulho berra, tio! Escolar novamente. Geral fica como, família? Tamo junto, cachorro. Eita! E aí? Beleza? E aí, irmãozinho, beleza? E aí? Como é que tá? Viu o barulho aí? Só um pouquinho alto, hein? Eu tirei só a ponteira. O cano. Imagina 3,5. Pois é. Geral fica em choque, moleque. Bora sair fora que os homens tá por ali. Pessoal saindo daqui. Mm-hmm.
Fechado, vou passar ali no meio do bonde. Ali o molecote aqui. Tá. Colei, tá. Pega aí o capão. Errorzinho do caralhozinho, pai. Marcha! Tem ninguém. Não vai parar a moto? Não, você que sabe. Oi? Quer dar um corte aí? Um corte? Dá aí então, vai lá. Aqui? É. Beleza? Só depois. Só um pouco, só um pouco. Molecada valeu, rapaziada. Pegar a moto. Vem ali em cima ali.
dentro? Devia entrar lá dentro, hein? Rapaziada, pediu muito o cortezão, hein? Então eu tomei corte dentro do Stella. Encontrei uma galera aí. É, malandro. Temos aí no ginásio, então. Galera que pediu. Ó, rapaz. Negrezada. É, rapaz. É, rapaz, beleza? Vamos, velho. Como tá, meu? Vamos, velho. Bem, meu, beleza? Bem...